Olá, meus nobres adefenses. Olá, você aqui, assinante do nosso canal da Rede Semear no YouTube. Shalom. Olha, eu estou aqui com a nossa querida irmã Sida, nossa querida missionária Sida. Cida, olha, que coisa maravilhosa. O nosso passeio hoje já está no sexto dia. Estamos aqui é, no museu, aqui no Museu de Israel. E eu gostaria de saber de você: o que, é que você está achando da viagem? É, superou suas expectativas? Ou. O que, que você poderia dizer para o nosso povo do outro lado? O que, que você está achando desta viagem? O oh, meu pastor, eu estou achando maravilhoso, superou sim as minhas expectativas. Estou amando até mesmo os hotéis, muito bom, a alimentação, a comida muito boa, muito gostosa. E eu só tenho que falar, venha conhecer Israel. É verdade, olha, é uma bem lembrado, né? Nós sempre nós temos aqui hotéis bons para ficar, também uma comida muito boa, bem escolhida. É, as iguarias aqui de Israel é coisa maravilhosa. Sida, olha, vamos falar de algo assim que marcou a sua vida. Ah, sabemos que estar aqui em Israel é algo muito marcante, mas eu gostaria de saber de você qual o lugar aqui aonde nós visitamos que mais marcou a sua vida? O lugar que me marcou foi o jardim bíblico. Algo ali que foi um ensinamento mais profundo falando sobre as oliveiras, lugares aonde que nós temos que descer, ser esmagado, <laughs> ser mesmo para ficar na humildade. É verdade. Ali no Yadashimonar, nós é o Jardim Bíblico, realmente é um lugar mesmo marcante. Lá a gente aprende mesmo, né andando na Bíblia e coisas é, maravilhosas, nós extraímos da, dos textos bíblicos é, ali no Jardim Bíblico. Eu gostaria, Cida, também, que você é, desse uma palavra né, em poucos segundos né, ao nosso povo, que eu sei que você está realizando um sonho, né? E tem muita gente também que gostaria de realizar este sonho vindo a Israel. Meus irmãos, eu estou vivendo o novo de Deus na minha vida. Quero convidar todos os adefenses e até mesmo outros irmãos, né, para estar aqui conosco o ano que vem, fazendo mais um. vivendo o novo do Senhor em nossas vidas. Amém? Verdade, verdade. Cida, olha, quero lhe agradecer também a nossa missionária Cida, esposa do nosso querido pastor Eliel Costa, ADEF na cidade de Amós, aqui conosco nesta 11 primeira caravana aqui em Israel, 2024. É, não tinha nenhuma possibilidade de nós estarmos aqui, porque aqui é ano de guerra, muita coisa tem acontecido, mas nós estamos aqui e Deus tem, tem sido glorificado através das nossas vidas. Deus abençoe você, Deus abençoe sua casa. Cida, muito obrigado, que Deus abençoe. E eu espero você, quem sabe, no próximo ano. Amém. <laughs> Deus abençoe, pastor Robson Ferreira, diretamente de Jerusalém, Israel, Oriente Médio. Deus abençoe.